Mensagem 249. Os limites que Deus estabeleceu. Leia Salmos 104, dos 5 ao 9. Lançaste os fundamentos da terra, para que ela não fosse abalada em tempo algum. Do abismo a cobriste como uma veste. As águas ficaram acima das montanhas. Fugiram sob tua repreensão. À voz do teu trovão puseram-se em fuga. As montanhas elevaram-se e os vales desceram até o lugar que lhes determinaste. Estabeleceste limites para que não os ultrapassassem e voltassem a cobrir a terra. O salmista contempla agora o terceiro dia da criação, Gênesis 1, do 9 ao 10, quando disse Deus: ajuntem-se num só lugar as águas que estão debaixo no céu e apareça o continente. O Salmo 104, 5 a 9 canta este mesmo momento, porém com força dramática, que Gênesis não emprega. Deus lança os fundamentos da terra e as águas, sobre as quais o Espírito outrora pairava e que cobriam a terra acima das montanhas, põe-se em fuga à voz do seu trovão. O ato criador aparece aqui como uma repreensão que impõe ordem sobre o caos. Neste ponto, surge algo notável. Estabeleceste limites para que não os ultrapassassem e voltassem a cobrir a terra. A praia, os montes, o leito dos rios são limites que Deus fixou. A geografia do mundo é obediência visível à palavra que a estabeleceu. Esses limites são apenas o exemplo mais visível de uma ordem maior. A mesma regularidade que impede o mar de invadir a terra faz o nosso planeta girar em torno do Sol, os corpos caírem sempre com a mesma aceleração e os átomos se combinarem nas mesmas proporções. O mundo não é aleatório, mas ordenado. Um físico moderno diria que o universo obedece a leis. A Bíblia afirma que ele obedece a uma palavra. Foi por essa razão que João, ao começar seu evangelho, tomou um termo caro ao mundo greco-romano e escreveu: no princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele. Onde a nossa Bíblia diz Verbo, o texto grego diz Logos, e os filósofos gregos, especialmente os estoicos, davam esse nome à razão impessoal que ordenava o cosmos. João reivindica o termo para Jesus e o preenche de conteúdo novo. A razão ordenadora tem nome e caminhou entre nós. Paulo dirá o mesmo de outro modo. Nele foram criados todas as coisas, e nele tudo subsiste. Colossenses 1, 16 e 17. A ordem que enxergamos no mundo é a obra da fidelidade de uma pessoa. Toda a nossa civilização depende dessa regularidade. A ciência repousa sobre um pressuposto, que a mesma causa, nas mesmas condições, produz sempre o mesmo efeito. Sem isso, não há aerodinâmica que faça um avião voar, nem eletricidade que alimente uma casa, nem medicina que cure uma infecção. Cada avanço técnico nos últimos séculos foi um mergulho mais fundo, sempre dentro dos limites que Deus estabeleceu na criação. Aqui está uma ironia. Quanto mais confiamos nas leis da natureza, mais estamos confiando, sem saber, na fidelidade do Deus que as instituiu. Descobrir uma lei não é criá-la, é reconhecer o que já estava lá. O cientista desenha um mapa, não cria o terreno. A soberba científica que dispensa a Deus como autor do universo é frágil em seu fundamento. O criador dos postulados não depende deles. Bastaria alterar uma única constante, a taxa de expansão do universo, o valor da gravidade, a energia que liga um átomo, para que toda a estrutura se desfizesse. Deus não o faz, e não por incapacidade, mas porque, como confessa o salmista, tua fidelidade estende-se de geração em geração. Tu firmaste a terra e ela permanece firme. O que sustenta a ordem cósmica não é uma necessidade metafísica, é o caráter de Deus. Vale então uma pergunta ao coração. O Salmo fala de limites que Deus estabeleceu para o bem da criação. O mar que não invade a terra,
a manhã que põe termo à noite, o inverno que dá lugar à primavera. Mas o mesmo cuidado se estende à nossa vida. Que outros limites Ele fixou para nos guardar? A brevidade dos nossos dias, para que o pecado não se perpetue em nós. O sono que interrompe cada jornada para nos lembrar de que o mundo não depende de nós. Os mandamentos que às vezes nos parecem estreitos, mas são as praias que Deus fixou para impedir que as águas do desejo desordenado nos afoguem. Cada limite que Deus impõe é uma seca posta ao redor de algo precioso, e o que está dentro da seca é você. Vamos orar juntos? Senhor, perdoa-me por tantas vezes me rebelar contra os teus mandamentos, enxergando-os como prisões em vez de proteção graciosa. Dá-me sabedoria para compreender que, assim como fixaste limites ao avanço dos mares, também as tuas leis são praias firmes que impedem o caos do pecado de afogar a minha alma. Ensina-me a descansar no abrigo do teu amor e a desejar a tua vontade acima dos meus próprios impulsos. Em nome de Jesus. Amém. Este devocional faz parte da série Caminho Diário. Você pode encontrar o devocional Caminho Diário no Spotify, no Instagram e no YouTube. Compartilhe com alguém que precise dessa mensagem hoje e ore pela nossa equipe.